Muito bom dia, sejam bem-vindos à Conferência Digital Negócios e Sustentabilidade, hoje dedicada ao tema da economia circular. O desenvolvimento sustentável é o grande desafio do nosso tempo e o Negócios abraçou esta causa, lançando uma grande iniciativa que arrancou com uma edição especial e o lançamento de um site dedicado em maio. Em junho realizámos o primeiro deste ciclo de debates e lançámos o Prémio Nacional de Sustentabilidade, reunindo um júri de grande prestígio. Estão convidados a candidatarem-se. Podem fazê-lo em www.premiosustentabilidade.negócios.pt. Com esta iniciativa, que está projetada para a próxima década, coincidindo com a Agenda 2030 das Nações Unidas, queremos deixar uma marca no caminho que também Portugal está obrigado a fazer num desenvolvimento económico alinhado com o progresso social e a sustentabilidade ambiental. Uma iniciativa onde contamos com o patrocínio dos nossos parceiros, EDP e Millennium BCP, o alto patrocínio da Presidência da República e o apoio da Altri, Claranet, Jeep, Mel e SAP. Vamos falar de economia circular. Segundo a Global Footprint Network, em 2020 esgotámos a 22 de agosto os recursos que a Terra pode generar no ano. O nosso déficit ecológico continua a crescer. A data foi mais tardia do que em 2019, apenas porque a pandemia forçou uma recessão global. Em Portugal, a data foi ainda mais cedo, a 25 de maio. Ao ritmo que cresce o consumo, em 2050 seriam precisos recursos equivalentes a 3 planetas para sustentar o nosso modo de vida. É aí que entra a economia circular, onde os recursos depois de usados no fabrico dos produtos não ficam no lixo, mas são reaproveitados e valorizados de forma a poderem regressar ao início da cadeia de produção, o que permite reduzir o desperdício e uma muito maior eficiência nos usos recursos naturais. Vamos começar com uma intervenção de Pedro Siza Vieira, Ministro da Economia e da Transição Digital, a que seguirá uma apresentação de João Castelo Branco, Presidente do BCSD, Conselho Empresarial para o Desenvolvimento Sustentável. Logo de seguida teremos o debate, onde temos o prazer de contar com a presença de António Nogueira Leite, Chairman da Sociedade de Ponte Verde, João Neves, Administrador da Comissão Executiva de Águas de Portugal, João Vengorovios Menezes, Secretário-Geral do BCSD Portugal, que tomará lugar quando o Presidente João Castelo Branco, que terá de sair depois da sua apresentação inicial, Nuno Saramago, Chief Operating Officer da SAP Portugal, e Paulo Lemos, da Direção-Geral do Ambiente da Comissão Europeia. Vamos então agora passar à intervenção do Ministro da Economia, Pedro Siza Vieira, que motivos de agenda teve de ser gravada previamente. Queria cumprimentar os participantes desta conferência sobre... O tema é crítico, é dos mais decisivos para o nosso futuro coletivo. O planeta está sob a ameaça das alterações climáticas, sobre uma ameaça que decorre da redução da biodiversidade e da preservação dos habitats que são indispensáveis à vida humana. Nesse sentido, os objetivos da comunidade internacional e particularmente da União Europeia em que nos inserimos são bastante exigentes, quer do ponto de vista de mudarmos o paradigma da nossa economia para aquela que seja menos intensa na emissão de gases com efeitos de estufa, seja na possibilidade, na capacidade que tivermos de reduzir os materiais e as matérias-primas que utilizamos e extraímos do planeta. O paradigma da economia circular insere-se nestas novas tendências, mas o esforço é muito significativo. Vai ser significativo para o modo como produzimos, como consumimos, como reutilizamos o produto da nossa atividade humana. Esse esforço vai-se impor a todos. Estados que se confrontam com metas internacionais que têm de cumprir, agentes económicos que introduzem no mercado produtos que fabricam utilizando determinados processos, determinadas matérias-primas e componentes que vão ter que ser reduzidas, mas também os consumidores. Impõe-se também aos sistemas públicos e privados de recolha de resíduos, de reaproveitamento e de reciclagem. Nos próximos anos, as exigências sobre todos estes protagonistas vão aumentar. Vamos ter que reduzir e eliminar a utilização de plásticos de uso único num conjunto de atividades. Vamos ter que ser capazes de reaproveitar um conjunto muito significativo de produtos que fazem parte da nossa vida quotidiana. Vamos ter que reciclar cada vez mais e com metas cada vez mais exigentes um conjunto de resíduos que resultam cada vez mais da atividade humana. E essas exigências vão se traduzir em custos. A adaptação dos processos de produção,
a criação de novos equipamentos que sejam capazes de melhor aproveitar todos estes resíduos vão significar investimentos muito significativos para os países, para as cidades, para as empresas. Nos próximos anos, este esforço tem que ser coordenado. As metas têm que ser conhecidas, os roteiros para a mudança têm que ser preparados, as empresas e os agentes económicos, em particular, têm que fazer um esforço muito significativo de avaliação daquilo que vai ser exigido nos seus processos produtivos para que, mantendo-se competitivos, assegurando a continuação da capacidade de produção de bens físicas no nosso país, no nosso continente, sejam capazes de se adaptar a este novo paradigma. Sabemos que só conhecendo bem os objetivos e as metas, só percebendo bem quais são as adaptações a fazer para jogarmos nesse novo paradigma, só fazendo imediatamente as contas aos investimentos necessários para essa mudança em todas as cadeias de valor, é que seremos capazes de estar adaptados a esse novo cenário. Quem não se mexer, fica excluído dos mercados. Quem for capaz de antecipar essas necessidades estará preparado para continuar a produzir e ser ainda mais competitivo, para ir ao encontro das preferências dos consumidores que cada vez mais vão ser exigentes do ponto de vista daquilo que é a sustentabilidade de processos e produtos. E aqueles que forem capazes de identificar as tecnologias de produção, de colocar no mercado os equipamentos necessários para fazer isso, vão não apenas possibilitar essa adaptação, mas vão também beneficiar economicamente do processo de mudança. Nos próximos tempos também estaremos a discutir aquilo que vai ser o plano de recuperação e resiliência de Portugal. No contexto do programa de recuperação europeu, cada Estado-membro vai ter à sua disposição um conjunto de instrumentos financeiros muito significativos para reagirem a esta crise pandémica e, fazendo-o, poderem investir naquilo que são as necessidades futuras. Em Portugal, no conjunto dos instrumentos que dispomos, seja o próximo quadro financeiro plurianual, seja o plano de recuperação e resiliência, vamos poder dispor de ferramentas muito significativas para enfrentar com determinação os desafios das alterações climáticas, os desafios da transição digital. E aquilo que espero é que, com o alinhamento de objetivos entre agentes públicos e privados, com o desenho de estratégias partilhadas, com a capacidade de adaptação que os portugueses sempre mostraram em contextos de mudança e, finalmente, com os recursos financeiros que podemos assegurar para apoiar todo esse processo de mudança, o desafio da economia circular não seja um constrangimento, mas, pelo contrário, uma grande oportunidade para a economia portuguesa, para as empresas de Portugal e para os nossos concidadãos. Muito obrigado ao Ministro da Economia pelo apelo que nos deixou e pela participação nesta conferência. Comigo tenho já João Castelo Branco, presidente do BCSD e chairman da Navigator Company, que nos vai fazer agora uma apresentação sobre o tema da economia circular. Muito obrigado. Eu queria começar por agradecer ao Jornal de Negócios o convite que me foi dirigido para presidir ao júri do Prémio da Sustentabilidade na área da economia circular e também agradecer, enfim, a oportunidade para falar como keynote speaker neste seminário online sobre o assunto. Gostaria de começar por umas considerações de caráter geral. Eu diria que os desafios da sustentabilidade não são novos. Temas como as alterações climáticas, as desigualdades sociais, os impactos ambientais do crescimento e a necessidade de uma economia cada vez mais circular já estavam na agenda do mundo e das empresas há muito tempo. Na verdade, o BCSD tem já cerca de 20 anos e desde há muito que vem vindo a trabalhar junto aos seus associados e com os seus associados estas temáticas. Dito isto, eu diria que é de reconhecer que a crise em que estamos ainda imersos do Covid precipita um pouco esta agenda. De alguma forma, o que o Covid nos veio dizer é que isto não é um evento superveniente, é uma crise cuja iniciação e preocupação
têm a ver com o impacto do homem no seu entorno e a forma como esse impacto regressa a todos nós. É também uma crise que põe de manifesto todas as nossas fragilidades para reagir a este tipo de impactos. Não há dúvida, portanto, que estamos aqui perante um call to action, que está bem patente nas medidas sem precedentes que as instituições europeias decidiram tomar em relação a este assunto. Vejam os 750 bilhões do Plano de Recuperação e Resiliência e a parte substancial destes 750 bilhões que estão previstos de ser dedicadas aos temas climáticos. Acredito que a reação a estes desafios tem que vir de muitos quadrantes, de todos os quadrantes, da sociedade, das instituições, dos governos, do setor financeiro e das empresas. E eu gostaria de fazer aqui alguma reflexão sobre o papel das empresas nesta matéria. Acredito que as empresas têm que estar no centro desta mudança. Em última instância, são as empresas que trabalham recursos naturais, que os processam e que entregam à sociedade os produtos que ela precisa para sobreviver e, portanto, caberá às empresas reinventar-se e encontrar novas formas de continuar a dar à sociedade aquilo que ela necessita de uma forma mais eficiente e mais ambientalmente adequada. E há que reconhecer que temos ainda um longo caminho a percorrer ao nível da sustentabilidade, e nomeadamente no domínio da economia circular. Particular, reconhecer que caso não sejam tomadas medidas urgentes, o mundo estaria em 2050 a consumir recursos como se houvesse três planetas Terras, em vez do único que temos à nossa disposição. Com tudo isto, comprometendo de forma grave o bem-estar das gerações futuras. Segundo a União Europeia, apenas 12% dos materiais e recursos secundários são reintroduzidos na economia, que é quase exclusivamente linear. O uso pouco eficiente dos recursos extraídos conduz a prejuízos económicos e ambientais que se estimam representam 63% dos custos ambientais, num valor de cerca de 13% do PIB mundial. Muitos produtos são ainda concebidos para que sejam utilizados uma só vez ou terem pouca durabilidade. Assim importa refazer processos de produção minimizando o consumo de recursos naturais. Reutilizar os produtos, aumentando significativamente o seu período de vida e os modos de utilização dos mesmos. Reciclar os produtos após o termo da sua utilização, reintroduzindo-os na cadeia de valor. E com tudo isto, reduzir de forma substancial o consumo de recursos naturais. Estamos a falar sobretudo de recursos naturais não renováveis, naturalmente. Uma segunda área de preocupação é a redução significativa da devolução à natureza de produtos que a própria natureza não consegue reciclar, isto é, não naturais ou não biodegradáveis. É neste contexto que há que reduzir de forma significativa o uso de plásticos, principalmente os plásticos de utilização única. Se não forem tomadas medidas, o consumo de plástico estima-se que duplicará nos próximos 20 anos, podendo haver mais plástico nos oceanos do que peixe. Nomeadamente, e de acordo com as metas definidas pela Smart Waste, há que garantir a curto prazo que 100% das embalagens de plástico são reutilizáveis, recicláveis ou compostáveis. 70% ou mais das embalagens sejam efetivamente recicladas. 30% do plástico reciclado seja incorporado nas novas embalagens. É por isso fundamental definir um roteiro ambicioso para a economia circular. Optar por um modelo económico restaurador e regenerativo, em contraste com o modelo linear de consumo assente na erosão do capital natural. Estima-se que a economia circular também trará benefícios positivos em termos de crescimento do PIB e de criação de emprego. Segundo a União Europeia, uma vez mais, um aumento adicional de 0,5% do PIB, uma vez que os resíduos passarão a ser valorizados, evitando consumos intermédios, e a criação de 700 mil postos de trabalho até 2030. O novo plano de ação para a economia circular, que constitui um dos principais pilares do Pacto Ecológico Europeu, tem assim como objetivos essenciais os seguintes: fazer com que os produtos sustentáveis passem a ser norma na União Europeia, os produtos devem ser concebidos para terem maior durabilidade, serem mais facilmente reutilizados, reparados e reciclados, contendo, tanto quanto possível, materiais recicláveis em substituição de matérias-primas primárias.
impor restrições aos produtos de utilização única. A obsolescência será combatida e a destruição de bens duradouros não comercializados será proibida. Propõe-se também implementar medidas que implicam maior acesso dos consumidores a informações fiáveis sobre as questões relativas à reparabilidade, à durabilidade dos produtos, concentrando a ação nos setores que utilizam maior parte dos recursos e em que o potencial para a circularidade é mais elevado, nomeadamente a eletrónica e tecnologias de informação, plásticos, têxteis, estima-se que atualmente só 1% dos têxteis são reciclados a nível global, construção e edifícios, e alimentos, embalagens sobretudo. Vale a pena realçar que atualmente cada habitante da União Europeia produz cerca de meia tonelada de lixo por ano, sendo 173 quilos dessa meia tonelada correspondentes à embalagem. Pela parte que corresponde a Portugal, também nós deveremos seguir as alterações da legislação europeia e tomar iniciativas na área da reciclagem, das principais fileiras. Deverão ser contempladas pelo Plano de Ação para a Economia Circular, que já foi aprovado em 2017, as seguintes. Esse plano deverá ser complementado com as seguintes iniciativas: classificação mais expedita de subprodutos, reduzir o consumo primário de plásticos descartáveis de fontes fósseis, extração e regeneração de materiais com valor acrescentado a partir de fluxos residuais. No BCSD, em Portugal, o BCSD é uma associação de empresas, como digo, desde há 20 anos que opera em Portugal para trabalhar, a ajudar os seus associados a evoluir em temas de economia, ambientais e de responsabilidade social. A economia circular tem sido, desde há muito tempo, um tema prioritário. Temos na nossa estrutura um grupo de trabalho especialmente dedicado ao tema e dentro desse grupo privado o BCSD tem promovido a realização de diversos estudos com vista a permitir às empresas alterarem os seus procedimentos e processos produtivos com vista a desenvolver uma atividade cada vez mais circular. Um desses estudos foi um estudo sobre as sinergias circulares com o objetivo de lançar as bases para a simbiose industrial através da troca de materiais, água e energia entre empresas. Neste estudo concluiu-se que cerca de 57% dos resíduos declarados são eliminados e só 43% valorizados. 59% dos resíduos com maior potencial de se tornarem matéria-prima alternativa são assim eliminados. Em Portugal, 1 milhão de toneladas de resíduos são eliminados. E caso estes resíduos fossem geridos através de simbioses industriais, seria possível uma redução estimada em cerca de 5,5 milhões de toneladas de extração doméstica. Na dimensão social e económica, a tradução dos consumos intermédios evitados é de cerca de 125 milhões de euros, cuja disponibilização para o aumento da procura final poderá gerar cerca de 32 milhões de euros em valor acrescentado bruto e cerca de 1.300 novos empregos. Há muitas oportunidades para as empresas desenvolver sinergias entre si que permitirão aproveitar parte significativa dos resíduos não eliminados, com especial evidência nos que têm maior potencial de aproveitamento, evitando a sua eliminação. Para isso ser possível, o BCSD identificou 6 áreas de atuação e 14 iniciativas, onde é essencial a conjugação de esforços entre a administração pública e as empresas. São elas: proceder a alterações regulamentares para facilitar a transação de resíduos, promover compras ecológicas, promover o conhecimento das empresas, facilitar as condições fiscais e de financiamento para a produção verde, promover plataformas coletivas para a gestão de recursos e comunicar resultados. Também no BCSD temos vindo a propor novas ferramentas para medir a circularidade e para ajudar as empresas a avançarem no seu caminho de se tornarem cada vez mais circulares e medir o avanço. Cada vez mais os setores públicos e privados serão confrontados com a necessidade de estabelecer metas ambiciosas e é importantíssimo que haja uma ligação comum entre indústria e governos que permita alinhar estratégicas, comunicar performance de maneira transparente e saber se estamos a avançar. Algumas das principais ferramentas conhecidas são o CTI, desenvolvida pelo WBCSD, de alguma forma a instituição internacional que enquadra o BCSD Portugal, e a Circulytics, desenvolvida pela Ellen MacArthur Foundation.
O CTI, nomeadamente, fornece, à semelhança de outros esquemas de medição do progresso em relação à sustentabilidade em uso, métricas específicas com foco específico nesta área da circularidade, permitindo às empresas fazer uma avaliação dos seus fluxos de materiais e consumos. É uma ferramenta online e de acesso gratuito. No BCSD, no âmbito do Grupo de Trabalho da Circularidade, foi decidido avançar com um teste piloto desta ferramenta junto de várias empresas que estão já a utilizá-la. Gostaria de terminar com algumas referências, aproveito que estou aqui ao grupo que também tenho, digamos, a honra de liderar, o Grupo CEMAPA, na qualidade de Presidente Executivo do próprio grupo. Não queria deixar de fazer referência aos progressos que o próprio grupo tem feito a nível da sustentabilidade, com especial atenção para as questões relativas à economia circular. Gerimos um conjunto de participações industriais e dentro dessas procuramos também avançar nesta matéria. Primeira referência em relação à Navigator, que considero é um exemplo de circularidade. O papel, por definição, é um produto reciclável e biodegradável. 90% das matérias-primas que utilizamos são renováveis, 80% da água que utilizamos é devolvida ao meio ambiente, 80% dos nossos resíduos são residualizados. Também 67% da energia primária que a Navigator utiliza é consumida, é renovável. Apostamos no M&D, na inovação e no sentido de encontrar novas alternativas de desenvolver processos mais circulares. Procuramos também estabelecer parcerias com outras empresas que permitam alavancar a reutilização dos nossos subprodutos. Na Cécil, 50% dos combustíveis que consumimos são combustíveis derivados de resíduos e, portanto, são utilização de resíduos urbanos, nomeadamente. E, finalmente, na ETSA, que processa resíduos alimentares e que é líder em Portugal na área dos resíduos alimentares, na área das carnes, processamos 125 mil toneladas de materiais durante o ano. Gostaria de terminar agora voltando a reiterar a enorme relevância que a temática da economia circular tem para todos nós. E, com isso, felicitar uma vez o Jornal de Negócios por esta iniciativa em geral e pela sua vertente específica na área da circularidade. E desejar a todos que tenham agora um bom seminário online. Muito obrigado e boas tardes. A sustentabilidade é o grande desafio do nosso tempo e o Negócios abraça esta causa com uma grande iniciativa em três frentes. O canal de conteúdos dedicados, o Prémio Nacional de Sustentabilidade e um ciclo de debates com oradores de renome e especialistas em sustentabilidade. De setembro a outubro, assista aos debates em plataforma aberta. Inscreva-se no site. Muito obrigado, João Castelo Branco, pelo fantástico enquadramento que nos deixou, enfim, também alguns apelos para que, de facto, Portugal também adote um roteiro para a economia circular, tomando várias medidas nesse sentido, e que deixam, desde já, motes também para o debate que se vai seguir agora, e para o qual temos o gosto de ter António Nogueira Leite, Presidente do Conselho de Administração da Sociedade Ponte Verde, João Neves, administrador da Comissão Executiva da Águas de Portugal, João Vengorovius Menezes, secretário-geral do BCSD Portugal, Nuno Saramago, COO da SAP Portugal e Paulo Lemos, da Direção-Geral de Ambiente da Comissão Europeia. Vamos então passar ao nosso debate e eu começava por questionar o António Nogueira Leite. Foi publicado, enfim, há não muito tempo, o último relatório de resíduos urbanos de 2019 da Agência Portuguesa do Ambiente e que aponta para uma taxa efetiva de reciclagem do país de 23,7%, quando a meta da União Europeia é de 55% em 2025. E por este andar será, de facto, uma meta inatingível. E a questão é, o que é que está a falhar em Portugal no tratamento dos resíduos? António, não sei se o estamos a ouvir. Boa tarde, muito obrigado pelo convite. Boa tarde, obrigado. Aqui o que nós temos, de facto, é que existem, enfim, há muitos anos, uma organização que
estruturada para os resíduos urbanos, mas há muitos resíduos que não têm estado até hoje integrados naquilo que é um sistema de tratamento coerente e integrado de resíduos. Portanto, o SIGRE, no qual a cidade de Ponte Verde é o principal player, mas que tem mais dois concorrentes, de facto tem taxas de retoma muito diferentes e, em alguns casos, mesmo acima daquilo que são as metas de reciclagem europeias, enfim, a médio prazo. Mas o que acontece é que há uma parte importante dos resíduos que são não urbanos e resíduos que estão para além daqueles que nós tratamos, que basicamente é vidro, papel cartão, plástico, os materiais ferrosos, a madeira e o alumínio, que estão fora desse sistema e, portanto, quando olhamos para 23%, estamos a falar num conjunto de situações que vão sendo gradualmente enquadradas, aliás, com aquilo que está neste momento previsto em termos de aplicação da legislação comunitária e da sua transposição para a legislação nacional. No que respeita a se eu olhar, por exemplo, para as taxas de retoma de 2019, nós verificamos que no vidro estamos, enfim, com uma taxa de 50%, com 89% no papel cartão, com 45% nos plásticos, sendo que a meta de reciclagem é de 22,5%, portanto estamos à frente, mas temos que chegar a 55% em 2030. Nos materiais ferrosos também estamos acima, e no alumínio também estamos acima das metas de reciclagem, na madeira idem, e portanto globalmente, naquilo que tem a ver com o SIGRE e com a nossa atividade, nós estamos acima das metas de reciclagem para este ano de 2020, e em algumas até acima de 2025. Acontece que no conjunto dos resíduos produzidos, há muitos resíduos que ainda não têm uma solução estruturada, e que vão ter, certamente, enfim, está mais do que previsto ao longo desta década que começa em janeiro do próximo ano, e portanto a situação vai mudar. Convém que quando falamos de números estejamos a falar exatamente do quê. Portanto, a SPV e os seus concorrentes não podem ser responsáveis por resíduos que não, e por processos de reciclagem aos quais não estão ligados. Globalmente, nós estamos a caminhar nesse sentido, mas isso é uma responsabilidade do Governo, que agora terá de legislar, transpor, legislar, enquadrar, e encontrar um sistema que seja coerente. Aliás, enfim, o nosso sistema é antigo, mas ainda tem problemas graves do ponto de vista de regulação. Tem toda uma arquitetura que, enfim, não é eficaz e nem faz muito sentido quando comparamos com regulações noutras áreas e com regulações em países da União Europeia. Mas, de qualquer das formas, podem estar descansados que naquilo que é o SIGRE, não estamos a falar de 23% em nenhum material há muitos anos. Ok, obrigado. João Neves, e agora a TSI, para percebermos como é que esta questão da economia circular se coloca na questão das águas e quais são os desafios em Portugal. Assim, sabemos que há também taxas elevadas de desperdício de água. Quais são os desafios nesta área em concreto? Boa tarde a todos. Em primeiro lugar, deixe-me cumprimentar o Jornal de Negócios por esta iniciativa em debater um desafio da importância da economia circular, na qual nós também nos revemos. Na verdade, a circularidade no setor da água já acontece há alguns anos, desde que a espécie humana interfere no ciclo natural da água e de que se começaram a construir etares, nós entramos no ciclo da água, captamos a água, utilizámo-la e depois de utilizar nós rejeitámo-la nos rios e nos oceanos em condições em que ela possa novamente integrar o ciclo da água. Mas os desafios que agora surgem são mais exigentes. Nós temos que ir para além desta mera devolução da água no meio hídrico e apostamos para os próximos anos em projetos de reutilização da água. Queremos que depois de tratarmos a água ela possa ser
aperfeiçoada para poder ser utilizada em usos como sejam usos agrícolas, usos turísticos, por exemplo, a rega de campos de golfe, usos urbanos, como seja a rega de espaços verdes ou a lavagem de pavimentos, ou até mesmo em usos industriais, como seja nos sistemas de refrigeração de equipamentos. E, para além disso, nós também identificamos outras áreas em que podemos contribuir para a melhoria dos recursos naturais, como seja o tratamento das lamas das hectares. E nessa perspectiva temos também um plano para reduzir em 50% a quantidade de lamas que são produzidas nos processos de tratamento de águas residuais. Essa redução será feita por via da redução dos teores de umidade das lamas e terá como consequência direta a redução dos custos de transporte e a redução da pegada de CO2 que está associada a esses custos. Portanto, referiu também que a necessidade de reduzir as perdas é sem dúvida, portanto, para além dos processos normais de tratamento de águas, também é preciso reduzir os consumos. A redução dos consumos pode ser feita, de facto, por via de uma maior eficiência hídrica, que está também nos nossos planos para os próximos anos. Consegue-nos dar uma ideia de qual é que é a percentagem desse desperdício que neste momento existe? Bom, o desperdício, há números que apontam para mais de 50% do volume de água que se perde em todos os sistemas. Essas perdas são mais nos sistemas de gestão em baixa do que propriamente nos sistemas de gestão em alta onde o grupo de águas de Portugal se insere. Nos sistemas em alta, tipicamente, as perdas não ultrapassam os 5%. Mas nós temos o compromisso de tentar trabalhar com os municípios onde nós distribuímos água em alta, no sentido de também os ajudar a reduzir essas perdas, porque só assim conseguiremos também atingir um outro objetivo do Grupo Águas de Portugal, que é ser um primeiro grupo a nível mundial neutro energeticamente. Portanto, uma das formas de reduzir o consumo de energia associada ao setor da água é reduzir o nível de perdas e, portanto, é também um tema que nós temos na nossa agenda. João Vengróvios Menezes, e agora até si. De facto, temos aqui, enfim, ainda um longo caminho a percorrer quando falamos, por exemplo, de taxa de reciclagem. O que é que Portugal não está a fazer e que precisava de fazer para ser, de facto, mais eficiente nestes domínios? Olá, boa tarde. Obrigado também pelo convite e pela oportunidade de aqui estar, cumprimentando os meus colegas de painel também. Bom, vejamos. Primeiro, eu só dava aqui uma nota prévia para dizer o seguinte. O subtítulo desta conferência é reduzir, reutilizar e reciclar, os três R's a que tipicamente ou habitualmente se associa à economia circular. Eu gostava de somar mais dois R's a esses três. Mas respondendo à questão muito diretamente, relacionada com o R da reciclagem, e é importante que esse R não seja uma espécie de alívio de consciência para podermos consumir à vontade e abundantemente, e tem esse perigo esse R. Mas indo a esse R, e até pela oportunidade do dia, hoje efetivamente é o Dia Internacional dos Resíduos Elétricos, e hoje ficámos a saber que a meta europeia de reciclagem de resíduos elétricos é 65% e Portugal está nos 26%. E portanto, como sugeri aí bem, há muita coisa a fazer. O Dr. António Nogueira Leite já teve a oportunidade de referir, a dar a sua opinião também sobre aquilo que haverá a fazer. Agora, eu mais do que se calhar responder a esse tema do que há a fazer para reciclarmos os diversos tipos de resíduos, melhorarmos as taxas de reciclagem dos diversos tipos de resíduos, gostava talvez de fazer um zoom out, sem prejuízo, depois podemos discutir essa questão mais em concreto,
e dizer o seguinte: esses três erros são muito importantes, começando pelo da redução. Nós temos capazes de diminuir os índices atuais de consumo. E em muitos casos temos que introduzir um quarto R, que é o R da recusa. Há tipos de produtos ou tipos de materiais que nós temos, ou certos estilos de vida que nós temos que ter a coragem de recusar. Em que não basta reduzir, é mesmo preciso ser um bocadinho mais radical e recusar. Mas há um outro R, eu acho que dos cinco que eu proponho, este talvez seja o mais desafiante para as empresas, que é o R da reinvenção. E é aí que há imensa coisa por fazer. E esse R atravessa ecodesign, atravessa novos materiais e atravessa novas soluções, como sejam a economia da partilha, como sejam o conceito de produto como serviço, etc, etc. E, portanto, nós temos que melhorar os índices de reciclagem, evidentemente, temos que ser capazes de trabalhar na redução através de campanhas de sensibilização, da educação, das escolas, etc. Temos que ser capazes de reintroduzir produtos e superprodutos, simbióticos industriais, etc., no mercado, mas temos de ser, sobretudo, capazes também, em alguns casos, de recusar, como eu digo, a montante da redução, mas, sobretudo, de reinventar. E este erro da reinvenção abre um espaço enorme de inovação para a sustentabilidade, como digo, do design aos materiais, a novas formas de economia da partilha ou de produto como serviço, em que nós não temos a posse do ativo, temos sim o usufruto. A par disto, e concluindo, nós temos uma série de aspectos que são entropias para que Portugal consiga, do ponto de vista da economia circular, ser um país mais circular. E essas entropias são legislativas, essas entropias têm a ver também com as regras de procurement, inclusive públicas, procurement público, têm a ver com a nossa dificuldade em medir uma série de aspectos, e há neste momento a tentativa de que o INE integre uma série estatística de economia circular para que nós tenhamos uma noção do índice de circularidade do próprio país. Há entropias do ponto de vista do financiamento da inovação para a economia circular e não há nenhum marketplace, e acaba aqui, que seja um marketplace que permita potenciar as ditas simbioses industriais. Por exemplo, seja em produtos, em qualquer setor, industriais ou não industriais, alimentares, se eu quiser saber que produtos, ou que subprodutos, ou que resíduos estão disponíveis e que eu posso utilizar como matéria-prima, só dar dois exemplos muito rápidos. Se eu quiser saber os resíduos, por exemplo, os restos das cascas de amêndoa, são umas toneladas várias todos os anos, ou se eu quiser saber outro tipo de produtos em fim de vida, sei lá, pneus ou outras coisas, para poder utilizá-los como matéria-prima de um novo produto que eu queira lançar no mercado, não há nenhum marketplace onde eu me possa dirigir e ter uma noção da oferta desse tipo de resíduos ou de subprodutos. E, portanto, entre outros, digamos, entropias, há várias iniciativas que temos que tomar para fazer do país um país mais circular. Mas, voltando só à primeira layer de resposta, de facto, os erros, os três principais erros que são o subtítulo desta conferência são muito importantes e há muito a fazer em todos eles, mas temos também que trabalhar no R da recusa e temos que trabalhar sobretudo no R da reinvenção, da inovação para a sustentabilidade. Nuno Saramago, Chief Operating Officer da SAP Portugal. O engenheiro João Castelo Branco referiu que as empresas estão no centro da transformação. Tem que ser essa a visão também, na SAP. Olá, muito boa tarde a todos e obrigado pelo convite. O meu nome é o nome da SAP. Cumprimentos também aos colegas de painel, que agora não nos podemos cumprimentar devidamente, mas fica aqui virtualmente. Efetivamente, as empresas têm que ter aqui um papel fundamental e a SAP tem estado a trabalhar com os seus clientes nestas áreas de economia circular para exatamente conseguirmos ir mudando, porque à partida este conceito da economia circular pode nos parecer muito utópico, é fácil que isso aconteça, mas pouco a pouco e vendo nas áreas do processo produtivo e da atividade das empresas, nós facilmente conseguimos perceber que é muito mais fácil e palpável tomar ações concretas com vista a tornar os nossos processos lineares em processos mais circulares. E nesse sentido, a SAP tem trabalhado principalmente em cinco áreas com os seus clientes. A primeira é na área do design e da concepção dos próprios produtos, que tem a ver com conseguir desenhar os produtos de forma a reutilizar a maior quantidade possível de materiais, a perceber que componentes é que podem ou não ser utilizados no processo produtivo. Depois, para além da área de design e concepção, também na área de seleção, como falava o João na sua intervenção, na seleção de fornecedores, no procurement,
ter a possibilidade de escolher e ter transparência sobre o mercado para escolher fornecedores que sejam sustentáveis e que também se enquadrem na perspectiva de economia circular. A seguir à seleção de fornecedores, na produção, no processo de produção propriamente dito, eliminar tudo o que sejam desperdícios, conseguir monitorizar em tempo real que os recursos estão a ser utilizados em todo o seu potencial e, ao mesmo tempo, que os equipamentos utilizados nesse processo produtivo são utilizados e mantidos de forma a estender o seu ciclo de vida, porque também aí temos que pensar em equipamentos duráveis. E depois, no próprio consumo, digamos assim, no consumo dos produtos, não só pelo consumidor final, mas também pelas próprias empresas. Portanto, durante o consumo de, muitas vezes, de equipamentos, se pensarmos na área de, por exemplo, de utilities, da área elétrica, ou até na área das águas, como o João Neves falava há pouco, todos os equipamentos que são utilizados, que são equipamentos caros e que requerem grande investimento, têm só, não só o próprio equipamento em si, mas todos os resíduos que geram, podem ser monitorizados em tempo real e podem ser otimizados para estender o seu ciclo de vida. E aqui nesta fase, portanto, como eu dizia, do consumo, e pegando ali num dos erros do João Menezes, aqui é a fase onde nós podemos utilizar o R da recusa, porque se tivermos transparência suficiente para perceber que determinado produto está a ter demasiadas emissões, está a ser demasiado com pouca eficiência, se operacionalmente não é um produto que tenha uma durabilidade e que seja reparável, então aqui podemos dar essa transparência, quer a consumidores, quer a empresas, para fazer as suas opções. E depois mesmo na área e a quinta área, da reciclagem e da reutilização, também aqui procuramos dar opções para que as empresas consigam ver no mercado onde podem escoar os seus produtos, ou então empresas que querem, pegando no outro R do João Menezes, que querem reinventar e ter inovação, conseguirem perceber, pela transparência de informação no mercado, onde é que podem investir em termos de reciclagem ou de desenvolver a sua atividade em determinado setor de tratamento de resíduos. E, portanto, estas cinco áreas são aquelas onde nós temos trabalhado maioritariamente com os nossos clientes, dando, acima de tudo, transparência sobre a informação para que haja uma seleção e para que hajam decisões de gestão devidamente informadas. E, portanto, sim, nós acreditamos que as empresas têm aqui um papel central. Claro que, para passarmos de uma economia baseada em rentabilidade e crescimento para uma economia baseada no valor holístico do produto e no valor holístico de todas as matérias envolvidas no processo de produção, tem que haver uma grande mudança de mentalidade para que esse valor seja reconhecido por todos os intervenientes. E aí, eu penso que está a acontecer e está aí em grande força com a nova geração, que nós vemos a sair das universidades, e a valorização pelas pessoas que necessariamente chega às empresas de um produto sustentável, cujo processo de produção é transparente e está claro para todos, vai fazer toda a diferença e vai dar muita aceleração naquilo que é a transformação das empresas para processos circulares. Nuno, falou há pouco da importância de se conhecer em relação aos produtos e aos fornecedores, questões como as emissões, os resíduos, o tratamento que há aos resíduos. Mas como é que se consegue ter essa informação? É preciso legislação que obrigue as empresas a tornarem pública essa informação, a que ela seja transparente? É uma exigência que é dos clientes? Eu sou... Claro que sim, precisamos de legislação, mas eu sou muito adepto também do que nós vemos funcionar em termos das leis do mercado. E esta mudança de mentalidades que nós vamos ver e que já vemos nos consumidores vai obrigar as empresas a ter esta transparência e a publicar esta informação dos seus processos produtivos. E atenção que quando um determinado produto é produzido e posto no mercado, para nós termos uma transparência total sobre esse produto, temos que começar desde o momento em que a matéria-prima foi retirada da natureza até todo o seu processo e ciclo de,
de vida até chegar ao processo de transformação e até depois ao recondicionamento ou reciclagem. E, portanto, para que isso aconteça, tem que haver em toda esta cadeia transparência de informação. E, conjugando a pressão do consumidor para saber a informação sobre o produto e o facto das empresas entre si terem que ter uma visão completa de toda a cadeia de valor, eu penso que o mercado por si vai começar a fazer com que as empresas partilhem essa informação e com que as empresas tenham, é como também falava o João há pouco, em termos de marketplace, saber a oferta que existe no mercado, mas também saber uma rastreabilidade ao longo de todo o processo produtivo. E aí é interessante ver tecnologias recentes e que estão cada vez mais a ser utilizadas em processos reais, como o blockchain, que nos permite saber, inclusivamente nós temos exemplos a nível global, ao nível da proteína de um determinado, uma fruta usada num sumo, e nós conseguimos perceber se essa fruta chegou ao consumidor através de transporte de avião, com alta emissão de CO2, ou se é algo que foi produzido regionalmente e próximo desse consumidor. E, portanto, o blockchain permite-nos, de uma forma barata e viável, fazer essa rastreabilidade e começar a dar essa transparência ao longo de toda a cadeia. Portanto, eu penso que legislação sim, mas também muito a necessidade de transparência entre as empresas. Paulo Lemos, se calhar pedia-lhe que nos desse aqui um pouco um panorama, enfim, necessariamente breve, sobre quais são as metas europeias nesta matéria da economia circular. Quais são as principais metas? Bom, as principais metas podemos observar no novo plano para a economia circular, que já foi aqui referido, e que de facto pega em muito do que já foi dito pelos anteriores oradores, que é a aposta na política de produto, produto sustentável e que efetivamente procura subir na chamada hierarquia dos resíduos e apostar sobretudo na prevenção, por um lado, mas na reutilização, na remanufatura e no refurbishment dos materiais e na sua durabilidade, assim como de novos modelos de negócio que promovam a durabilidade, a partilha dos produtos, isto é, para evitar que os produtos rapidamente se transformem em resíduo ou que se tornem obsoletos. Isto tem a ver com desafios tecnológicos, por um lado, mas também com desafios de mentalidade, porque nós sabemos que muitas vezes, quer as empresas, quer os consumidores, são motivados pela rápida mudança de produtos, por causa de pequenas inovações. E, portanto, a possibilidade de utilizar estes sistemas de remanufatura, reuso dos produtos, é uma forma de diminuir a pressão sobre os recursos, e essa pressão sobre os recursos é muito importante mesmo em termos de um aspecto que não foi aqui referido, que é o contributo para a redução das emissões de CO2, porque todos os estudos apontam que a principal fonte de emissão de CO2 é a fase da extração e da produção dos materiais, que pode contribuir até 60% ou 70% das emissões de CO2. Portanto, o consumo e mesmo o transporte desses materiais corresponde só a 30% a 40% das emissões de CO2. E, portanto, se não apostarmos nessa parte da economia circular, portanto, na redução da procura de recursos, para além de todos os problemas ambientais, por exemplo, sabe-se que quase 90% dos impactos da biodiversidade e dos impactos sobre a água, o stress hídrico, tem a ver com a extração e com o processamento das matérias-primas. Se não apostarmos nessa parte, não vamos conseguir atingir as metas do Acordo de Paris. E já agora, em relação à intervenção anterior do Nuno Saramago, é engraçado, esta última parte é um trabalho que a Comissão vai fazer e que está incluído também no novo plano da economia circular, que é a transparência na cadeia de valor e a transparência da informação ao consumidor. Há duas iniciativas importantes que eu gostaria de referir. Por um lado, é uma iniciativa legislativa sobre as green claims, que é, ou seja,
todos ouvimos as companhias e as empresas reclamar que efetivamente os seus produtos são mais verdes possível, têm pouco ambiental, pouco impacto ambiental, mas não provam, não têm meios de prova, não provam à opinião pública como é que fazem esses claims, essas reivindicações. E esta legislação vai obrigar, através do uso de um instrumento que foi desenvolvido pela Comissão Europeia, que é a PEF, o Product Environmental Footprint, a que as empresas que de facto queiram dizer que os seus produtos são mais sustentáveis que outros, ou que são sustentáveis, têm de dizer porque têm de justificar. Tem de justificar com base nesse método. O outro é o passaporte do produto, que tem a ver efetivamente com a transparência da informação e com a transmissão da informação ao longo da cadeia de valor, mas também junto ao consumidor. Ou seja, o que se está a estudar é a possibilidade de determinados produtos, que têm de ser ainda identificadas as áreas, mas enfim, o plano da economia circular dá algumas pistas ao identificar quais são as cadeias de valor que são prioritárias, nomeadamente os eletrónicos, os plásticos, as embalagens, as baterias, os automóveis, a alimentação. Esses produtos terão de conter informação que poderá ser lida por qualquer pessoa, por exemplo, através de um código de barras, e que diz aquele produto onde foi produzido, quais foram as emissões de CO2 na produção, que produtos é que contém. E se tem algumas substâncias perigosas, como é que pode ser reparado, se foi reparado, porque o passaporte do produto, em princípio, contém informação estática e dinâmica, ou seja, é possível introduzir informação sobre as intervenções que esse produto recebeu. Uma primeira iniciativa que estamos a trabalhar é as baterias, isso é importante, por exemplo, para as baterias dos carros elétricos, é importante quando se compra um carro elétrico em segunda mão saber quais foram já, quantas recargas é que tem, qual é o período de duração previsto de validade da bateria, enfim. Portanto, são iniciativas que estão no plano da economia circular e que precisamente pretendem reforçar, por um lado, a política do produto, apostar em níveis mais elevados da hierarquia de resíduos e também dar informação às empresas, às cadeias de valor e aos consumidores sobre a melhor maneira de aproveitar esses produtos. Obrigado. António Nogueira Leite, voltava a si. Enfim, tivemos aqui já muitas pistas sobre a forma como se pode, de facto, caminhar no sentido de uma economia mais circular. Mas, enfim, em Portugal ainda temos também, enfim, há não muito tempo, a decisão de aumentar as taxas dos resíduos de deposição em aterros. Esse é, de facto, um caminho, enfim, essa medida foi também contestada. É um caminho que tem que ser seguido de forma a criar, de facto, os incentivos necessários para que esta transformação aconteça, ou o caminho deve ser outro? António, não estamos a ouvi-lo. O caminho tem que ser um caminho integrado. Ou seja, a partir do momento em que eu aumento a taxa na colocação em aterros, eu obviamente que estou a taxar economicamente, não no sentido jurídico, uma atividade que causa uma externalidade negativa e estou a incentivar o contrário seria reciclar ou dar-lhe outro destino. Ora bem, mas tudo isso tem que ter um sistema integrado, porque nós temos muita iniciativa pensada, mas temos um sistema que eu penso que merece ser conduzido de uma forma mais profissional e de uma forma mais eficaz. Primeiro de tudo, e eu volto a repetir, depois se quiser explicarei porquê, mas apenas direi, a arquitetura de regulação do setor é uma arquitetura anquilosada que não obedece aos princípios básicos da boa regulação. Por uma questão de natureza técnica, porque a APA não tem muitas vezes a capacidade para responder em tempo às necessidades de regulação. Dou-lhe exemplo, tarifas reguladas só serem conhecidas no final do ano para o qual deveriam ser aplicadas, sendo que entretanto se trabalha com valores provisórios.
Isto não acontece na generalidade dos setores, não acontece na generalidade dos países e é péssima regulação. Ter órgãos de regulação que são unipessoais, contra os quais podem haver contestações administrativas permanentes. Portanto, eu acho que isso é ótimo para os advogados ligados a esta área, mas não é bom para o bom funcionamento do sistema. O governo reconhece sempre que é verdade, que não está bem e tal, mas o que é facto é que os anos passam e as coisas não, e a arquitetura não é feita devidamente. Agora que vamos avançar para integrar novas áreas e obrigar, enfim, trabalhar melhor a reciclagem de coisas que estão fora do ciclo tradicional, era fundamental que a estrutura institucional do sistema e a sua regulação fosse o mais clara, o mais eficaz e o mais independente possível de todos os interesses, incluindo o governo também. Um outro aspecto muito importante nisto tudo é que, se nós falarmos, por exemplo, dos resíduos urbanos, eles quando saem de nossa casa são recolhidos e são tratados pelos chamados SEGRU. Ora, acontece que não há informação nenhuma sobre o custeio dessas atividades. Ou seja, há um preço cobrado a quem utiliza esses serviços, mas não há nunca informação, nem o regulador dá qualquer informação ao mercado e aos vários participantes, nos diferentes níveis, sobre qual é que é o custeio e qual é que é a política de pricing. Estamos a falar em atividades que têm um regime de monopólio local. São atividades que não estão em concorrência. Portanto, são atividades que têm que ser reguladas. E aqui o preço, como é que o preço pode ser eficazmente regulado se não há a mínima transparência sobre o funcionamento desse tema? E é um tema que é muito difícil aos governos abordar, porque as seguros são dominadas por entidades multimunicipais. Estamos sempre ou com eleições nacionais ou com eleições autárquicas e o tempo passa e o sistema não funciona. Devo dizer que, do ponto de vista da sociedade de Ponto Verde, não tem grande problema, quer dizer, tem obviamente um problema com isto, mas isto não é inibidor da nossa atividade. Agora, é muito mau para o sistema e para um sistema que tem que funcionar cada vez melhor e de uma forma cada vez mais ampla, que nós tenhamos uma arquitetura de funcionamento e de regulação que nem no final dos anos 90 era atual, quanto mais em 2020, porque em 1990 havia setores em Portugal regulados de uma forma muito mais eficaz e institucionalmente muito mais conseguida do que aquilo que é a regulação nesta área, para além de outras questões de supervisão, de sobreposição de competências de diferentes entidades, mas essa questão eu deixava por agora. Finalmente, há dois aspectos que são muito importantes. Quando nós falamos da Europa, nós temos, na generalidade dos países europeus, de facto, esta preocupação é fundamental. Já deram aqui dois ou três números que são absolutamente definitivos relativamente à importância de recircular a economia. Devo dizer que há muita iniciativa para circularizar a economia na Europa, mas a Europa não pratica a circularidade. A generalidade, quer dizer, esperamos que pratique muito mais no futuro, mas a generalidade, uma parte muito substancial das operações de reciclagem eram feitas fora da Europa. Basta ver o que é que aconteceu quando os chineses fecharam o seu mercado à utilização de produtos para reciclar, portanto, embalagens utilizadas da Europa, o impacto brutal que isso teve nos preços desses produtos no mercado europeu. Exatamente porque, enfim, tiveram que ir para outra solução e a solução não foi reciclar. Portanto, aqui precisamos de muito investimento privado, naturalmente também investimento público, precisamos de regras claras e, porventura, para além disso, e não está no âmbito desta nossa conversa, mas para que a Europa consiga cumprir os seus objetivos sem perder competitividade de uma forma que nos transforme, enfim, a prazo num zumbi económico, nós precisamos de utilizar regras mais amplas, nomeadamente as da Organização Mundial do Comércio, para não só circularizarmos nós a nossa economia, mas o processo de circularização, por vezes, tem custos mais elevados, pelo menos enquanto as vantagens da inovação não estão totalmente presentes e nós não conseguimos produzir a mesma coisa através de materiais recicláveis e numa visão circular tão eficientemente durante algum tempo quanto outros que tenham uma visão mais linear, nós temos também que no comércio internacional impor obrigações de circularidade. E, portanto, há aqui vários planos. Há o plano, eu acho que há uma consciencialização muito grande nas empresas, há uma consciencialização em todas as gerações ativas,
desde os mais velhos, na casa dos 50 anos, como eu, aos mais jovens, todos percebemos, e há muito tempo que falamos da questão da sustentabilidade, há muito tempo que sabemos que ela é chave, há muito tempo que sabemos que precisamos de instituições nacionais que funcionem adequadamente, que respondam em tempo e que tenham uma visão clara sobre aquilo que são as suas funções e competência técnica para as executar. Precisamos de governos que, para além dos anúncios e propaganda, se preocupem em ter no terreno instituições que efetivamente funcionem. E precisamos depois de um enquadramento europeu que seja catalisador deste esforço em todos os Estados-membros, mas também que tenha a atenção de que é preciso obrigar partes terceiras a terem esta mesma preocupação, porque se nós na Europa não esgotarmos os nossos recursos a meio do ano, como hoje em dia fazemos, mas se no resto do mundo os esgotarem em 3 meses, a situação do ecossistema global não melhora. E, portanto, temos aqui que atuar a diferentes níveis, nenhum de nós está em posição de atuar ao nível, enfim, supracomunitário, mas, na verdade, o que é facto é que são preocupações que temos que ter, porque depois elas manifestam-se no terreno. Finalmente, todos nós temos que fazer a nossa pequena parte aqui, em termos, o tema da inovação vai ser aqui absolutamente essencial. A Sociedade de Ponte Verde, todos os anos, investe bastante dinheiro em inovação, não na sua atividade em si, porque nós somos um gestor do sistema, portanto nós não temos atividade produtiva, mas para que sejam os nossos parceiros, porque são clientes, sejam outras empresas que acabem por, de uma forma direta ou indireta, atuar sobre o sistema, temos, quer através de investimentos que fazemos, portanto, financiamentos que fazemos para ajudar a atividade de investigação e desenvolvimento, seja através do recurso ao nosso Ponto Verde Lab, nós trabalhamos com o conjunto da cadeia de valor no sentido de circularizar, porque quanto mais a circularizarmos, menos alguns dos estrangulamentos que temos hoje, em termos do reaproveitamento, se nós tivermos bom ecodesign, se nós tivermos sistemas de produção adaptados aos produtos que sejam mais facilmente circularizáveis ou que tenham períodos de vida útil mais longa, todos nós reduzimos os desafios deste problema que todos enfrentamos. E, portanto, na nossa pequena parte, vamos também fazendo esse esforço, e sabemos que, como nós, há muitas entidades em Portugal que o fazem, e hoje em dia há claramente, já penso eu, pelo menos nos decisores mais importantes, uma ideia clara de que não há outro caminho senão o caminho da sustentabilidade e da circularização da economia. Quer dizer, aquilo que não se falava há 10 anos, hoje em dia, é central para qualquer pessoa que está na produção ou para qualquer pessoa que tem a obrigação de gerir um sistema de resíduos. João Neves, o António falou já aqui do tema da inovação. Como é que a inovação entra neste desafio da circularidade? O que é que ela e a tecnologia podem fazer para, de facto, haver aqui um avanço mais considerável? De facto, a economia circular pressupõe encontrar tecnologias que permitam transformar os resíduos em produtos de elevado valor acrescentado e que se mantenham na economia o máximo de tempo possível. Nas águas de Portugal nós vemos a economia circular assente em 4 pilares fundamentais, todos eles utilizadores intensivos de novas tecnologias. Eu referi há momentos a questão da reutilização de águas residuais tratadas. Precisamos também de inovar e encontrar novas tecnologias para conseguir tornar a água com os requisitos mínimos para estes diversos usos que referi também há momentos, quer na área urbana, quer no setor agrícola, quer no setor turístico. Precisamos também de encontrar novas tecnologias que nos permitam uma melhor gestão das lamas produzidas nas hectares nos processos de reutilização, nos processos de tratamento da água. Precisamos de encontrar também, de utilizar novas tecnologias na implementação do plano de neutralidade energética, novas formas de... O setor da água é um setor com um consumo intensivo de energia. Nós temos que utilizar as novas tecnologias que estão ao nosso dispor
para que essa, para poder atingir, no fundo, uma neutralidade energética, para não estarmos totalmente dependentes da energia de fontes carbónicas. Eu gostaria também só aqui de referir, eu gostei daquela abordagem há momentos do João Menezes relativamente aos 5 R's, é uma abordagem que, peço desculpa por estar aqui um bocadinho a sair da pergunta, mas não queria deixar de dizer isto mesmo. Portanto, quando falamos em reduzir, nós falamos de facto em reduzir as perdas nos sistemas, mas também falamos em poupar água nas nossas casas. Nós continuamos a ter zonas do país de elevada escassez hídrica, onde os consumos per capita são muito elevados, às vezes até mais do que nas zonas mais urbanas. Nós precisamos de reciclar a água e, apesar de termos uma taxa de cobertura de abastecimento de água bastante elevada, ainda há zonas do país onde o saneamento não chegou, portanto não há esta reciclagem de água, mas também precisamos de recusar. Existem também zonas do país onde se utiliza água potável, por exemplo, para lavar pavimentos ou para regar jardins. E, portanto, é preciso encontrar alternativas a estes desperdícios de água que acontecem todos os dias pelo nosso país. E também reinventar. E reinventar o quê? Nós, o Dr. Paulo Lemos falou há um momento da utilização da água na indústria. Nós devemos tentar integrar as soluções que temos para a reutilização da água com a indústria. Temos que conseguir encontrar formas de reaproveitar essa água que é utilizada na indústria e metê-la no sistema novamente. Isso também é possível, agora voltando ao tema, com novas tecnologias, com processos que permitam que a água seja de facto reintroduzida e reutilizada para todos os fins para os quais nós a utilizamos no dia-a-dia. O fenómeno das alterações climáticas, no nosso caso concreto, não traz boas notícias e, portanto, nós estamos a assistir que as zonas de escassez hídrica no nosso país são cada vez maiores. E, portanto, estarmos a utilizar a água das fontes que temos utilizado nos últimos anos, ir às albufeiras, irmos aos aquíferos, essas medidas não serão suficientes se não reduzirmos, portanto, se não pouparmos água, se não reciclarmos, se não reutilizarmos, se não utilizarmos a água novamente para os fins que utilizamos no dia-a-dia. E, portanto, no fundo, se não praticarmos os 5 R's que o João Menezes referiu há um momento. No Saramago, duas questões, enfim, que se prendem também com os processos que podem ser adotados, de facto, pelas empresas. Fala-se muitas vezes da economia circular como podendo ter custos acrescidos, mas pode também ter poupanças significativas para as empresas. Isto é uma questão. A outra aprende-se com a própria tecnologia e muitos dos avanços que temos visto nos últimos anos, enfim, quer na mobilidade, com as baterias elétricas e os carros elétricos, ou mesmo, enfim, os telemóveis, utilizam muitas vezes matérias-primas, elas próprias raras, e que, por exemplo, não existem em abundância na Europa. Estas duas questões têm que casar e são, de facto, determinantes para a economia circular? Sim, penso que é facilmente ver-se aqui um link entre a escassez de alguns recursos que são necessários realmente na área de novas tecnologias, mas também ao mesmo tempo destes benefícios e ganhos que nós podemos passar a ter nos processos produtivos das empresas por via da melhor utilização e digamos, do reaproveitamento dessas inovações e novas tecnologias. Ou seja,
No caso do processo produtivo, existem ganhos para as empresas neste tipo de economia e processos circulares? Eu penso que sim, e que isso já foi feito nestas cinco áreas em que eu falava há pouco, portanto, no design e concepção, na própria escolha e otimização dos fornecedores que são utilizados, na produção e no consumo, e depois, uma vez mais, na reintrodução desses materiais ou em descartá-los. Esses ganhos existem, e existem principalmente quando se, mais uma vez, se integram os vários intervenientes do processo produtivo numa rede única. Porque quando existe esta colaboração entre os vários intervenientes da cadeia de valor, então sim é possível começar a procurar sinergias e a começar a ter as empresas mais focadas naquilo que elas fazem bem, como muitas vezes diz, no seu core business. E portanto a empresa ou qualquer organização trabalhando numa destas redes ao longo da cadeia de valor, com uma transparência de informação, consegue otimizar o seu processo produtivo. E muitas vezes focar-se nas áreas em que é mais especialista e em que consegue acrescentar mais valor ao produto. E, portanto, por via desta colaboração, é possível muitas vezes otimizar e ter ganhos em termos produtivos. Depois existe o tema que o André falava, em termos de materiais que são mais escassos ou que, por vezes, vão aumentar a nossa pegada de CO2 e que têm que ser trazidas de outros locais ou feito o sourcing de sítios remotos. Aí, claro, a otimização da cadeia de valor e esta área que nós já trabalhamos há muito tempo de otimização de rotas, otimização de fornecedores, dentro destas próprias redes de colaboração, conseguir agregar a procura e agregar muitas vezes fornecedores, também pode ter um papel interessante no procurement, não é? Desses materiais. Agora, há outra parte que nós ainda não falámos aqui e que eu penso que é interessante na economia circular, que tem a ver com a distribuição de riqueza e que tem a ver também com esta com o aumento do valor dos materiais durante todo o ciclo de vida de produção. Enquanto num processo linear nós temos o valor dos materiais muito concentrado na área da produção e depois do consumo, aqui com uma economia circular nós passamos a ter as matérias-primas e os materiais mais valorizados nas fases finais de recondicionamento ou de reparação ou da duração do próprio produto, mas também na fase de reintrodução no processo produtivo. E portanto, quanto mais o valor dos materiais é incrementado em todas as fases do processo produtivo, também necessariamente nós estamos a distribuir mais riqueza por todos os intervenientes. Eu penso que isso também é interessante e penso que no final é um ganho também, como a pergunta endereçava, é um ganho para todos em termos de colaboração quando se está numa cadeia de valor. Uhum. Paulo Lemos, o Tony Nogueira Leite falava da importância de até no seio da Organização Mundial de Comércio, estas exigências da economia circular serem também impostas aos outros países. A Europa, o que é que está a fazer no sentido de garantir, de facto, esta reciprocidade de regras? Quer dizer, a Europa tem sido sempre, na maior parte das áreas, líder na inovação e em lançar, aliás, havia um vice-presidente da Comissão que dizia que a Europa era uma powerhouse de regulação. Isto é, ao avançarmos com legislação em determinadas áreas, na economia circular, por exemplo, temos a vantagem de que somos nós que definimos as regras, que geralmente irão ser reproduzidas, replicadas por outros países. E, portanto, isso dá a vantagem à Europa e, sobretudo, às suas empresas de poderem depois vender produtos inovadores mais rapidamente e antecipando-se à concorrência. Por outro lado, também, em várias áreas, nós temos conseguido motivar outros países para o caso dos plásticos de uso único. Nós lançámos a iniciativa de restringir alguns plásticos de uso único
E agora, praticamente em todos os países do mundo, está a fazer-se legislação no mesmo sentido. Portanto, porque, de facto, a opinião pública está cada vez mais mobilizada e exigente nos aspectos da sustentabilidade e da circularidade. Por isso, há medidas, por exemplo, no Green Deal, que, por exemplo, como a taxa que está a ser estudada, a taxa de carbono nas fronteiras, que é a possibilidade de taxar produtos que vêm de países terceiros que não tenham níveis tão exigentes em termos de políticas climáticas como a União Europeia, são também instrumentos dissuasores e que obrigam os outros países a fazer isso. Agora, eu gostaria de chamar a atenção que, isso já foi aqui também levantado, que a economia circular, no fundo, é uma estratégia de resiliência das economias. E sendo Portugal, e também a Europa, uma economia aberta, que depende em muito da importação de recursos naturais de outros países, quanto mais evitarmos o consumo de recursos naturais, quanto mais reciclarmos, utilizando os produtos que já temos no nosso mercado, os materiais que existem nesses produtos, a menos precisamos de importar de outros países. E esta crise do Covid, no fundo, chamou a atenção para a necessidade das economias serem mais resilientes e não estarem tão dependentes em termos de importação de algum tipo de matérias-primas. Finalmente, eu queria chamar a atenção, e penso que isto, o Sr. Ministro fez essa referência, mas ainda não foi aqui referido, que a grande oportunidade, e houve quem já tivesse referido, os custos associados algumas tecnologias e a algumas necessidades que há de fazer a transição para a economia circular, mas nós vamos ter nos próximos anos um pacote brutal de financiamento nesta área, do baixo carbono, da economia circular. Ainda antes da crise do Covid, na sequência do Green Deal, a Comissão anunciou um plano de 1,1 trilhão de euros de investimento até 2030 para fazer esta transição. Ou seja, a Comissão está consciente de que haverá custos associados. De facto, estamos a iniciar um caminho que é difícil. Aliás, a Presidente da Comissão comparou esta situação, o Green Deal, ao Man on the Moon, portanto, quando o Kennedy teve a visão de pôr um homem na Lua até ao fim da década de 60, é de facto uma transformação estrutural. Mas a Comissão não se limitou a chamar a atenção para isso, a Comissão vai pôr dinheiro na mesa, isto é, ainda antes da crise, portanto, o Fundo de Resolução e Resiliência, e a nossa Presidente foi muito clara a dizer que o pós-Covid, a transição será baseada em duas áreas, green, verde, a aposta no verde e o digital, e que, de facto, como já foi aqui referido, são muitas vezes compatíveis. E, portanto, há uma grande oportunidade que os nossos empresários não podem desperdiçar, e aqueles empresários que estão aqui a ouvir-nos, vejam bem os planos do nosso governo, por um lado, que também vai apostar muito nas alterações, no combate às alterações climáticas e economia circular, mas também os programas comunitários que vão surgir e que vão financiar, associados a metas mais exigentes que vamos ter de cumprir. E, portanto, tudo isto está associado e é uma grande oportunidade que não podemos perder de transformar a nossa economia, de a tornar mais competitiva, mais resiliente e mais sustentável, no fundo. Pronto, como possivelmente será a minha última intervenção, agradeço também ao Negócios esta oportunidade. Obrigado, Paulo. João Vengrovius Menezes, enfim, uma questão aqui mais de fundo. Num planeta finito, o crescimento pode ser infinito? Como é que conciliamos estas duas dimensões? Sim, e por isso temos que, é uma excelente questão, obviamente, e que se coloca, e por isso temos que ser capazes de reduzir e de mudar comportamentos e estilos de vida, sem perder qualidade de vida, mas tendo uma pegada menor. A Europa é um bom exemplo, a Europa conseguiu aumentar a produção de riqueza nos últimos 20 anos, o PIB europeu subiu, apesar da crise de 2008 e 2011, de subprime e das dívidas soberanas, mas efetivamente a economia europeia produziu mais riqueza e conseguiu diminuir as emissões de carbono, o volume de emissões de carbono para a atmosfera. Portanto, foi possível conciliar riqueza e desenvolvimento, se quisermos, ao progresso material, com uma maior circularidade no que toca, neste caso, à emissão de gases com efeito de estufa. Agora, é um enorme desafio, mais uma vez, à inovação do lado das empresas, que têm que dar soluções à oferta, e aos comportamentos do lado da procura dos cidadãos. E eu aí julgo que há muitos aspectos que podem ser e que têm que ser melhorados. Há pouco eu referia
a economia da partilha e a ideia de produto como serviço ou como usufruto, como novos modelos de negócio que são absolutamente vitais das áreas, nas diversas áreas, da mobilidade até ao têxtil. Nós também não precisamos de ter 200 ou 100 ou 50 peças de roupa nos armários que temos, usamos 5% ou 10% das peças de roupa que temos em armário, podemos ter um FII com uma entidade, como temos com um ginásio ou assim, e que nos entrega em casa todos os meses 10 peças, que depois vão rodando para outras pessoas, e portanto resolve-se o problema da novidade e da moda, e ao mesmo tempo libertamos espaço de armário e diminuímos pegada ecológica, se quisermos. Portanto, há um espaço imenso para novos modelos de negócio e há um espaço imenso, se quiser, para, de cima para baixo, as empresas, em articulação com as entidades governativas, pensarem em novas formas de gamification ou de incentivo a novos comportamentos através da gamificação, por exemplo, e de técnicas ditas nudes, pequenos empurrões que podem ter um grande impacto na mudança de comportamento das pessoas. Só para dar um exemplo, nós temos aqui, por exemplo, no Conselho de Cascais, em curso, uma experiência interessante, que envolve o Centro de Investigação SEI, a Câmara e a Nova, a Universidade Nova, em que os cidadãos desse Conselho, por separarem os resíduos ou por adotarem soluções de mobilidade mais ecológicas, têm incentivos que acabam por ser económicos, porque se traduzem em vouchers para assistir a espetáculos culturais ou desportivos, ou enfim, outro tipo de benefícios. E, portanto, esta lógica, seja numa base individual, seja coletiva, não tem que assentar só no indivíduo, é uma lógica que temos que explorar mais também do ponto de vista da inovação. Mas as empresas estão a fazer esse caminho também porque sentem que, como há pouco dizia, o comportamento consumidor e as exigências de investidor em termos de mitigação de risco as empurram a serem mais transparentes e a diminuírem o seu impacto no planeta. E, portanto, empresas como a Farfetch portuguesa, ainda agora, recentemente no verão, passou a ter a revelar a pegada hídrica e carbónica das peças de roupa que se podem comprar online na Farfetch, e fez isso voluntariamente, fez o disclosure dessa informação voluntariamente, porque percebe que o comportamento do consumidor está a caminhar nesse sentido. E, portanto, isto só para concluir, para dizer que, de facto, nós temos de ser capazes de reduzir a intensidade do uso de recursos, temos de tornar o uso dos recursos mais produtivo. A Europa conseguiu aumentar a riqueza, diminuir a intensidade de emissão de gases com efeito de estufa, se quisermos, para a atmosfera. Estou absolutamente de acordo, já agora, por falar em Europa, que a Europa tem que influenciar, obviamente, as práticas de comércio internacionais. A Europa são 500 milhões de consumidores ricos, comparando com o resto do mundo, e, portanto, é um mercado que nenhuma economia do mundo quer, do qual quer ficar de fora nenhuma economia do mundo, e, portanto, a Europa tem muita capacidade de influenciar a política internacional e as regras do comércio internacional, e tem que ser capaz de usar o acesso ao seu mercado como um argumento para liderar a transição para a sustentabilidade. Mas depois não basta, obviamente, nós termos maior intensidade, maior produtividade no uso dos recursos e sermos capazes de reciclar mais. Já agora, há categorias de produtos que temos de ser capazes de reciclar melhor, não só os elétricos, os têxteis, vamos ter diretivas nesse sentido em breve, mas um exemplo muito claro, o café, por exemplo, as cápsulas de café, que ainda não têm um sistema de reciclagem instituído, e portanto as empresas que o fazem voluntariamente, mas há imenso a fazer aí, mas onde também há muito a fazer é nesta combinação de formas de inovação, seja de modelos de negócio, economia de partilha, seja produto como serviço, seja de gamificação de comportamentos, em que nós damos incentivos, numa base individual, como digo, ou coletiva, a que as pessoas adotem outros comportamentos. E aí as técnicas nudes e o digital, como há pouco se referia, combinam muito bem com os interesses e objetivos de sustentabilidade. Já agora vou dar só um exemplo de uma técnica nudes muito interessante, que ainda no outro dia tive a oportunidade de conhecer mais aprofundadamente. Na Inglaterra, o problema das beatas e de evitar que as beatas, como já acontece em Portugal, já temos legislação nesse sentido, vão parar ao chão. E o que se fez foi, os pubs, etc., os bares, passaram a ter, como alguns saberão, uns cinzeiros cá fora, dois tubos transparentes, um com o Ronaldo, outro com o Messi, e a pergunta é qual deles é o melhor, e isso é um incentivo a que se deixa a beata votando no Messi ou no Ronaldo, não é? No respectivo cinzeiro. E são técnicas, é mais conhecida a técnica da mosca nos urinóis, de colocar uma mosca no interior do urinol para que não haja, enfim, usos inapropriados ou distrações. Isso é um incentivo para estar focado no que se está a fazer na mosca, neste caso no centro do urinol, mas muito mais interessante é este do voto no Messi ou no Ronaldo. Portanto, são pequenas técnicas de política pública que não têm investimento por trás e que, em alguns casos, usando o digital e outro tipo de incentivos, em outros casos, nada digital como este, e que podem mudar tudo em termos de sustentabilidade. Muito obrigado, João. Muito obrigado aos cinco por terem participado neste debate sobre a economia circular.
percebemos de facto a importância que ela tem para vencermos este desafio da sustentabilidade e das alterações climáticas. Ficamos aqui com muitas pistas e caminhos para podermos de facto caminhar para longe de uma economia e de processos lineares e rumo a uma economia e processos mais circulares. Muito obrigado a todos. Terminamos assim o nosso debate. Obrigado por terem estado connosco. No próximo dia 22, regressamos com mais uma conferência digital, desta vez sobre comunicação da sustentabilidade. Resta um bom dia. Obrigado.